Tá uma sala personalizada. Eu criei uma sala achando que eu ia jogar. Aí estão os jogadores. FS Tushi, Tushi. Aí está o CQ. C Black 44. Vamos para mais. Aí está o Guto Botplay, tá na Clock Tower. Né? Já tá tomando tirinho ali. Aqui tem o Godwin. Vamos voltar aqui, o Black. B4 Coringe. Olha aí o B4 Coringe. Vamos ver onde é que tá a Elisa. Vamos ver a Elisa. A Elisa tá aí pegando umas minas. Né? Vamos ver a TMZ Letícia. Também está aí. Tá luteando em Coptui. Vamos ver a Pamela. Também está. Tá no Cactui. Vamos ver por onde o Érico. O Érico tá perto de Factory. E Clock Tower. Será que vai pegar o carro? Olha, pegou o carro. Vamos ver o God SG do Rodo. Vamos ver aí, pegando uma espadinha. Já tá com uma panela na mão, dando uma panelada no cachorro. Tá correndo. Vamos lá então. Vamos ver onde é que tá outro. Te amo. Te amo também está aí. Vamos ver o que vai dar. Vai ser uma treta insana. Vamos ver. Tomou tirinho aí. Tá relando um kit. E o tuxi-tuxi. Né? O cara é brasileiro. Mirou. Deu um tiro. Dando tiro. Tomando balinha. Tomando balinha, tomou uma balinha. Hein? Vamos ver quem é que tá tomando essas balinhas aqui. Vamos ver. Ó, o Good Play já morreu. Então, menos dois aí na partida. O Marcelo também já foi. Vamos ver por onde andam essas meninas. Ih, já vai cair. Tá correndo. É, Lisa e a TMZ. As duas estão juntas, não estão se tretando. Isso é um duo, as duas estão juntas. Ah, elas estão juntas, sabe por quê? É porque elas estão jogando juntas, por isso que elas estão juntas. Eu fiz um duo. Elas estão juntas. É por isso. Vamos ver o Eric pra onde anda o Eric. O Eric tá ali. Eu fiz a sala personalizada, mas eu não posso jogar. Então eu posso ficar só assistindo e narrando pra vocês aí. O Teamo tá aí correndo também. Vamos dar mais uma visual. E o Eric continua aí perto de Factory. Tá fazendo seu loot aí, tá com capacete, level. Acho que eu levo um, levo dois aí. Vamos ver o Godin, já tá com uma kill. God. É God Tzinho. Já está com uma kill. B4 Coringa já tá com duas kills, tá luteando. Estão luteando. Eram 18 jogadores então na sala. Vamos ver como é que anda a treta por aqui. Por aqui tudo tranquilo. Estão subindo o morro. E a treta vai ser insana por aqui, galerinha. Estão atirando. E elas vão se pegar. Será que elas vão se pegar? Estão atirando. Uma matando a outra. Uma tá matando a outra. Viu que eram, estavam juntas. Elas devem estar brigando lá. Ai, que legal. Eu fiz essa sala personalizada aí. Olha o SG do rodo aí, tá passando o rodo. Não, ainda não fez o rodo porque não fez nenhuma kill. Já passa comendo, vamos ver onde é que a bala tá comendo aí. Vamos procurar, eu vejo tiro, mas eu não vejo ninguém. Vamos ver o Coringe, já tem duas kills o Coringe. Estamos já aí. É, estão tudo.
Estão todos. Quer dizer, não sei se estão todos certos, né? Vamos ver por onde anda, tá? Tá fora da safe, tá em Sentosa. E as gurias aí estão correndo aí. E elas estão correndo juntas, uma do lado da outra. Elas são inimigas, mas nesse ponto fizeram amizade. Fizeram amizade no jogo. Estão as duas juntas no drop. Vamos ver para onde anda o Eric. O Eric também está correndo ainda. Desculpa, tosse. Vamos ver para onde anda. Vai ter uma treta insana por aqui daqui a pouco. Ó, aqui vai ter uma treta insana. Tá dando balinha por ali. Vamos ver quem é que vai cair. A bala tá comendo aqui. A bala tá comendo, vamos ver. Vamos ver quem é que vai cair nessa partida aqui. A bala tá comendo aqui. É o te amo contra o rodo. E a bala tá comendo, tá comendo. E as gurias continuam. Por enquanto não tô na treta aí. O Eric morreu. Foi eliminado. Eu tô falando que as duas são amigas. O Eric já foi. Quem vai levar melhor na partida? Quem vai buiar? Olha o tirinho de 20, olha o tirinho de 20. Olha, olhou. Deu mais uns tirinhos, mirou, olhou. Girou, ficou girando, ficou tonto. Não vai ficar tonto, Black 444. Olha lá, ele gira, mira, olha, levanta, agacha, mira, olha, levanta, agacha. Olhou, pegou a panela na mão, correu. Tá cover. Deu uma olhadinha pra trás, deu uma olhadinha. Olha a Dange, a bala tá comendo por aí. E ele fica agachado atrás da ave, pegou um cover atrás da ave. Tá só observando, mas ele tá dentro da Danger. É muito perigoso, ele pode cair aí. Vamos dar mais uma olha, botou um gelinho aqui, deu uma olhadinha. Eles estão perto um do outro, tem um guarita lá, um Zé Guaritinha lá. O Tush Tush se abaixou, deu um, meteu balinha, deu bala. O Tush Tush deu bala. Ele correu, vai pegar um couve melhor. Ele tá fugindo e tá tomando tiro nas costas. Tá tomando tiro nas costas, a bala tá comendo. E Tush Tush correu, pegou um couve, se abaixou. Se abaixou nada, agora se abaixou. Tá só observando, vamos dar mais uma bisoiada no chamo. Tá dando uma luteada, tomou bala, tomou muita bala, tá relando um kit. Tá relando um kit, a bala tá comendo por aqui. Vamos ver quem tá dando os tirinhos, olha aí. É TBC, T contra não sei quem, olha, a bala tá comendo aqui. E a bala tá comendo ainda. Essa partida tá muito insana. E a bala tá comendo ainda. Eu queria ter ido jogar nessa partida, mas não posso, porque eu fui o criador da sala. Então fiquei só assistindo. Vamos dar mais uma olhada por aí. Ó o Biel. O Biel tá dando tiro por lá. Ele tá se pegando com quem? Vamos ver com quem é. É com o Wolf Nova, não sei o que. Já tem, não tem nenhuma kill ainda. O Biel contra ele. Olha aí. Tá tomando muito tiro. Vamos voltar lá. Ih, as gurias já caíram. Não deu tempo de pegar elas. Já caíram aqui. E a bala tá comendo. A partida tá muito insana aqui. Temos 5 jogadores ainda.
Temos 12 pessoas olhando. E a bala tá comendo. Olha o Coringa. O Coringa, é Coringa? Coringa é 6 kills. Tá levando a melhor na partida. Enquanto o Biel tem 1 kill. O Alnova também não tem nenhum kill ainda. Vamos ver, os bichos estão se pegando aqui ainda. A treta entre os dois aqui. E a safe tá fechando. Tá ficando ruim pro Biel. Não consegue sair. O Biel não consegue fugir. Abaixou, levantou. Tá em área aberta, Biel. Tá complicado para o homem aqui. Ó, deu um capa de 90. Ó, dá pra ruxar. E ele vai pra cima agora. Ele vai pra cima porque, ó, tá relando o kit. Ó, e a bala tá comendo. Quem vai levar melhor? Ui, o Alfa leva melhor. Agora vai ter que correr porque é safe, vai sugar. Vai ter que meter na pernada agora porque o bicho vai pegar. Ele tá correndo. E aí, galerinha do YouTube, eu tô fazendo essa live. A live não, tô gravando esse vídeo aqui pra vocês verem. Uma sala personalizada criada por mim, Tuba Game Misto. Espero que vocês gostem desse vídeo aí. Ih, ele morreu. O que que ele fez? O que que ele fez? O que que ele fez? Ficou no gás. Agora nós estamos acompanhando o Coringa. Só temos dois vivos. Temos dois vivos. Quem vai levar melhor? Vamos ver por onde o TB. Qual que anda? Ó, tá na guarita. Ele tá rodeando, rodeando. Ele tá rodeando. Ó, mas Zaguri. Tá dizendo que vai arrancar o pescoço do... do Coringe. Quem vai levar melhor? Coringe está melhor na partida. Tem 6 kills. Enquanto Joque só tem 1 kill. Mas ele está camperando. Ele está na vantagem porque ele está perto da safe. Ele pode finalizar o Coringe. Vamos ver por onde o Coringe anda. E o Coringe está descendo. Está complicado para ele porque ele não sabe que o Joque está na guarita. Vai levar uma ruim. Ó, o drone já deu a localização dos dois. Tá complicado, vai pegar um cover. Já avistou o Joaquim na guarita. Já avistou. Um avistou o outro. Deu panelada. Que é isso? Vamos ver. Também vai dar panelada. Será que eles vão na panelinha? Será que eles vão na panelinha? Vamos ver o que vai dar. Será que eles vão na panelinha? Quem vai trair o outro? Quem vai trair o outro? O que vocês acham? Será que eles vão na panela? Ele é traiçoeiro. O Coringa é traiçoeiro. É traiçoeiro. É traiçoeiro. Olha aí. Olha a bombinha comendo. Ih, ficou ruim. Vai tomar uma ruim. Correu para um lado, correu para o outro. Deu uma gingada bonita. Deu tiro. Olha, a bala tá comendo. Deu um capa de 69. E agora quem vai levar melhor? E o Coringa foi eliminado. O Joque ganhou a partida. Meus parabéns, TB Joque. Com 2 kills. Coringa também estava muito bem. Podia ter ganhado. Fez 6 kills. Mérito dele. Vamos ver. Joque ficou em primeiro. Coringa em segundo. O Alnova em terceiro. E é isso daí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado da live. Vou bater um print aqui. Espero que vocês tenham gostado da live. É, nós estamos juntos. Se inscreva no canal que estaremos trazendo mais vídeo. Eu jogando Free Fire ou salas personalizadas. É nóis e fui. Vamos voltar aqui. Muito obrigado por tudo. Espero que vocês me ajudem, entendeu? Compartilhe. Deixe seu like. É nóis. Tamo junto. E fui.